Certo? É o seguinte, gente. Nós vamos agora chamar uma pessoa linda de viver, que tem uma voz encantadora. Olha, ela arrasta verdadeiras multidões no carnaval e nas micaretas. Eu vou convidar agora essa lindona, que vai cantar aqui pra gente, vai alegrar a nossa tarde. Bora chamar? É. Vamos chamar? Quem vem aí? Quem tá pronto pra dançar? Vamos, Silvio, chamar? Vamos, claro. Aline Rosa, vem pra cá! Bora, sensacional! Lindona, vem pra cá, que olha isso! Gente, essa mulher, que energia! Aline Rosa aqui no Sensacional! Aline, menina, que energia essa! Como você é linda pessoalmente! Ah, é você que é maravilhosa! Eu te conheci pessoalmente! Gente! Esse Silvio de estimação aqui, eu quero! Ai, ai, ai! Você viu, tá cheio do dinheiro aqui, Aline, você pois viu? Pois é, gente! Deixa eu ver. Gente, olha, mas eu fico pensando... Isso aqui é cenográfico, é da novela. Aline, eu fico pensando um pouquinho que eu dancei ali, eu já fiquei assim, eufórica. Como que você consegue, mulher, cantar, dançar, rebolar, soltar alegria, soltar franga? Não, olha é uma aqui! Loucura. Cantar no carnaval são 6 horas em média. É açaí, pode guaraná. Todos os dias, vários trem. Vamos sentar ali pra gente. Quer uma aguinha? Gente, eu aceito uma água, porque eu dancei eu pouquinho quero ali. Água também. Aceito uma água? Eu quero. Não, porque eu já. Olha as meninas, os meninos também. Você viu minha plateia aqui, linda? Senta aí, lindona. Senta aqui? Pode sentar, pode sentar. Gente, quase minha calça rasa aqui. A calça tá tão apertada. Dá uma aguinha aqui pra Aline. Você falou que fica 6 horas em cima do trio elétrico. Mas como que você consegue ficar? Mas você fica, mas dá uma pausa, come um lanchinho. Não come, não bebe água, nada? Não, tem um nada? Lanchinho cantando. Na hora do solo da guitarra, vai lá, pega uma banana, um aipim, um inhame. Mas e aí, como que você faz, por exemplo? Você
deu vontade no banheiro, porque olha, eu vou te falar, eu confesso aqui em rede nacional que eu sou a pessoa mais mijona que existe na face da terra. Não, é verdade. Aline, eu já fiz xixi em tudo que é lugar que você possa imaginar. Eu já fiz xixi no aeroporto, perto do, assim, como que fala, na pista. Eu já sério? Fiz, já, não, ah, eu já fiz. Não, você já fez também? Já. Então, tá empatada. Não, já fiz assim, na rua. Já fiz na frente da casa de alguém. Já fiz. Não, tudo que você imaginar. Trás da moita. Passa na minha rua. Minha filha, eu também sou. Desenvolvi uma técnica, né, de fazer o xixi com copo. Poxa. Assim, de saia, é tranquilo. De calça aí não dá, né? Às vezes dá, eu já fiz também. Mas como que você consegue? Coloca um copinho, dá uma encaixadinha. Mas copinho aqui é de plástico? Copinho de plástico. Copinho aí de plástico. Aí tem que usar uns 4, 5, senão quebra, né? Que não é, acha que o jato é forte, que é o negócio ali. Aí bota uns 4, vai ficar durinho e pã, encaixa lá. E, não é encaixar dentro, não, viu, gente? Pelo amor de Deus. Não, é só na borda. Uma encostadinha. É, uma encostadinha pra fazer o pipizinho. E não molha a mão, assim, não vai pro lado? Então, né? Emergência, né? Às vezes acontece, né? Dá uma escapadinha pro lado, né? Porque ao invés de sangrar uma vez, você quer fazer xixi em pé uma vez. Então, eu faço em pé, no copo. Você faz... O copo é a técnica em pé. Ah, você não agacha? Não, no vai máximo na mira ali? Gente, você é boa de mira, então, hein? Em carnaval, tipo... ai, carnaval, gente. Isso, a gente não tem como tirar... Pensa se a gente tirar aquele bando de roupa pra fazer xixi. É. A gente dá uma puxadinha pro lado. Puladinho. Silvio tá notando, né? Tá notando tudo. Silvio tem que abrir um buraco na calça pra fazer. Eu tô ouvindo essa história aí, muito interessante esse papo aí. Né? Uma mija em frente à casa dos outros, a outra mija no copo. Quer dizer, faz xixi no buraco. Nossa, você não sabe. Não, eu já mijei no banco do carro já, porque eu não aguentei, eu não consigo ser. Eu acho que eu tenho a bexiga pequena, não sei, menina, não sei. Não, mas a gente fala assim, ah, porque você teve dois filhos, que eu tenho duas filhas, mas isso foi antes de ter as minhas filhas, eu não aguento. Nossa, às vezes. Ah, eu bebo muita água, deve ser não, por isso. Não, ainda mais que você que bebe muita água, tá ali no, cantando 6 horas, mas como que você consegue cantar 6 horas? Me fala. Antes tem que ter um treinamento, né, fora corporal. Porque você não fica rouca? Tem uma fono que me acompanha há 14 anos. E aí é fundamental. Você faz aquele exercício de passa todos, a língua, enrola de aquecer, desaquecer. Durante o percurso também, ela vai monitorando com fone e minha voz, né? Ela tem um fone que só escuta a minha voz. E ela vai vendo se aparenta alguma rouquidão, ela sente que se perdeu o brilho. Ela manda fazer uns aquecimentos ali mesmo, no trio. Tipo, afasta o microfone num solo, tudo ali. Aí faz. Tipo, pra entrar em outra música, entendeu? É todo um processo. Gente, tem várias técnicas, É tudo ao mesmo tempo agora que rola. Ensina pra Dani uma técnica aí de aquecer a voz. Vamos lá. A mais fácil é... Vai, Dani. Que, tipo, você começa de baixo. E vai subindo, aí alonga a faringe, é todo um processo. Tudo um processo. Entrar num termo técnico, eu sou quase uma fono. Aline, qual que é a música mais pedida, assim, quando você faz show, assim, que a galera pira o cabeção, assim? Que marcou, assim, minha história, tem 9 anos que eu gravei essa música, meu Deus. Pensa em mim, todo mundo pede pra cantar, todo mundo. Tem músicas, assim, que tá na moda? Você é o tipo que toca outro estilo de música no trio? No show... Ou não, só mais o axé e tal ali? Ou, tipo... O trio dá essa liberdade toda pra gente de tacar tudo, né? Por exemplo, música de entretenimento mesmo. Mas, por exemplo, você ficou quantos anos no cheiro? 10 anos. 10 anos. Qual que é a música do cheiro que você não pode deixar de cantar? Ai, tem várias, tem Dias de Sol, Esperando na Janela... Tem você é a escada da minha subida, você é o amor da minha vida. É meu abrir de olhos na manhã. Eu era do Cogumelo Plutão, eu gravei, aí depois um monte de gente gravou também. E vai, um monte de coisa. Você sabe que tem uma mensagem pra você agora? Aí ela vem. Tem relação aí. Cadê uma mensagem pra Aline? Hoje foi me dada a honra de falar dessa super mulher, essa grande artista, minha amiga Aline Rosa. Eu tive a honra de ser gravado por ela 3 vezes, cara. Chegando, pula aí. E agora nesse lindo, lindíssimo DVD que ela gravou aqui na nossa Bahia, em Salvador. Chama-se Lágrima das Inimigas. É tá fazendo o maior sucesso. Aline, você sabe que você mora no meu coração.
sabe que eu tenho um carinho muito grande por você, muito respeito, não só eu, mas a Bahia inteira. Falar da Bahia e não falar de Aline, cara, não é falar da Bahia. Afinal, a Aline é um grande nome, um grande ícone na nossa música, né? E, cara, uma honra muito grande tê-la como amiga. A gente sempre que se vê é uma festa. E conte comigo, nem que seja pra beber as lágrimas das inimigas. É um garoto. Thierry, assim, é um dos maiores compositores atuais da Bahia. Ele, tipo, ele vai de Luan Santana, Jorge Mateus, ele tem sucesso com todo mundo, assim. Ele é um dos grandes, assim, compositores que nossa terra tem. E é massa ver ele falando de mim. Eu amo Thierry, acho ele talentosíssimo. E toda vez eu venho aqui, Thierry, me dá uma música aí, vamos compor, vamos ouvir, vamos gravar alguma coisa. Sempre é hit. Que delícia isso, né? E Lágrima das Inimigas, nossa, é maravilhosa. Aline, você tem o seu lado atriz, né? Você, tenho, é. Você fez até novela já, fez, quer dizer, uma minissérie, né? Você participou. Você gosta desse lado atriz? Você tem vontade de fazer? Ou foi só uma brincadeira? Ou você leva a sério mesmo? Foi como brincadeira, né? Tipo, me convidaram, eu fiz um teste e tudo. Falei, cara, nunca passou pela minha cabeça atuar. E foi com um maravilhoso Domingos Montanha, que se foi agora. Foi maravilhoso, assim, ele me ensinou muito. É, a gente fez, eu fiz amante dele, né? Ele era um presidente, o Brado Retumbante, o nome da minissérie. E aí, teve cena de beijo, foi um desafio, porque eu sou tímida, apesar disso, dessas coisas que vocês estão mostrando não, aí. Não, por que a gente fala assim? Porque a gente às vezes vê muito em shows, essas coisas, assim, sempre não, tem uma encenação, né? Por exemplo, teve o negócio da... que você gravou o DVD, que a Daniela Mercury, por exemplo, participou do seu DVD. Aquilo foi um beijão, vai! Não foi, eu tava olhando a foto ali, mostra a imagem. Eu tava olhando a foto ali e tava falando, não foi beijão. Caramba, mas essa não namora com outra? Não. Ai, gente, não me complica. Eu era loira aí, meu Deus. Era loira? Porque a loira é mais atirada do que a morena, essa morena agora? Não, não sei. Eu acho que deu uma mexida na minha personalidade. Mentira. O lado loira. Não, isso aí foi mas foi uma brincadeira. Foi uma brincadeira. Foi, isso tem 10 anos. Não, quantos anos, meu Deus? 9 anos. Tem 9 anos isso já? 8, 7 anos, sei lá. Foi 2008, o diretor me falou aqui, ó. 2008, faz bastante tempo já, né? É, tipo, 8 anos, 9 anos, por aí. Como que é a relação com fã? Porque deve ter fã tarado, fã louco, fã de tudo que é jeito, né? É, eu tenho fã de tudo que é jeito. De gay, idoso, hétero, criança. Mas todo você tipo. Já ficou com fã, já? Eu já namorei um cara que eu conheci no show. Mas não foi, não, acho que não era fã, era, ele tava lá. Ah, ele foi curtir e tal. Passando. Mas não teria problema, não. Não tem problema. Se fosse um fã legal, pá. Você já namorou fã, não? Não, não. A relação, você tem uma relação muito legal com fã, e eu achei muito bonito da sua parte, que teve inclusive um fã que ficou super doentinho e você foi até visitar no hospital, né? Sim, o Danilo. Danilo é um grande fã meu, mora aqui em São Paulo, inclusive, e ele tava, tipo, muito, muito, muito mal. E eu fiz algumas visitas para ele no hospital, porque ele tava, nossa, cheguei lá a primeira vez, ele é todo alegre. O que ele tinha? Ele tinha câncer, ele tinha leucemia. Graças a Deus foi curado. Mas quando eu cheguei lá, eu falei, caraca, me doeu todo, assim, porque eu via ele no trio, no show, todo serelepe, ele tava muito magrinho nessa época. E me doeu muito, assim, aí eu visitava ele sempre quando eu vinha para cá. Tem uma mensagem para você? Ah, tem. Que a Aline é uma artista nata, que a Aline é uma cantora de autêntica, com um talento incomparável, com uma presença de palco, de trio elétrico muito grande, isso é inquestionável. Mas foi em 2013 que eu tive a oportunidade de conhecer a Aline Rosa, pessoa física, Aline Oliveira. Em 2013 eu tive um grave problema de saúde, fiquei internado por alguns meses. E dentro desses 10 meses eu recebi grandes visitas de grandes amigos. Mas uma que eu não esperava era justamente a dela. E isso aconteceu não só uma vez, mas duas vezes. Uma no meu aniversário e uma logo quando ela descobriu que eu estava doente. E aquilo pra mim foi o remédio que eu precisava. Que a ouvida o que ela me desejava, ouvir as palavras de força dela,
era, aquelas palavras eram mais fortes que qualquer quimioterapia que eu fui submetido. Eu lembro ela, mesmo de longe, eu ainda seguia internado, ela me mandava mensagem pelas redes sociais, pelo Facebook, pelo Instagram. E eu lembro de uma que me marcou bastante, que foi ela dizendo que naquele momento ela tinha lembrado de mim e tinha acabado de pedir para os anjos dela, para os anjos da guarda dela, irem até o hospital me visitar. E aquilo me tocou bastante, porque eu estava sozinho no quarto quando eu li aquele recado e me tocou. E naquele mesmo recado que ela deixou, ela disse que a gente, que isso tudo ia passar e que em breve eu estaria nos shows dela, dançando, pulando, como eu sempre fiz desde 2004. E aqui estou gravando esse vídeo para você, te agradecendo publicamente, te venerando mais do que antes. Porque ser artista, ser você, eu sei que não é fácil. Ter essa coragem que você tem, ter essa determinação que você tem, esse respeito que você trata seus fãs, esse carinho que você tem com todos eles, e essa vontade de vencer que você tem e que eu notei desde a primeira vez que eu te vi. Que linda! Só pra me desabar. Ai, meu Deus do céu. Olha, Danilo é um bom representante, assim, dos meus fãs. Eles são demais comigo, sabe? Me colocam lá em cima, me ajudam. São assessores de imprensa, são tudo, sabe? Pra mim, tudo que eu ouso fazer, os meus fãs estão ali grudados comigo, me dão toda a força. E foi muito marcante, porque naquela época eu tava me preparando pra fazer carreira solo. Então, tipo, eu tive muitos desafios, né? Muitos desafios. Eu tive que ser tudo naquele momento, então eu tava louca, sabe? Mas, assim, super valeu a pena. Foi uma troca de amor, de amorosidade, de carinho que a gente teve nesse momento. E, graças a Deus, ele tá felizão agora. Ah, linda. Nossa, lindo, viu, o que você fez. Muito lindo. Bom, você foi jurada, né? Muito gente, bem. Como é do X Factor, né? X Factor, foi. Como que foi ser jurada, assim, do ver aquele monte de artista, gente querendo, sonhando, né, acontecer e... Ai, foi bem bom, uma gente. Uma responsabilidade sim. Também. Bem bom, mas eu era... Ah, meu Deus, eu tive que aprender um pouco a ser mais dura, assim. Porque no começo eu falava, cara, eu não sei se eu vou conseguir julgar as pessoas. Que é complicado, né? Um monte de gente lá cheia de sonho. Tem gente que... Tinha gente lá que já estava na estrada há anos e tinha gente que estava começando, que cantava no YouTube. Então, era... Tinha uma diferença. Tinha muita diferença entre candidatos. E selecionar isso tudo foi muito complicado. Mas foi uma experiência muito boa. E com outros jurados, assim, tinha algum ranca-raba ali? Não, tipo assim, não tinha, sabia? A gente era bem... Às vezes tinha uma opinião, a outra não tinha. E não, mas eu penso no final, assim... No final, começamos a dar umas brigadas, assim, né? Com quem que você brigava mais? Ai, com o Rick, com o Dia, a gente dá umas brigadinhas. Mas, assim, era só brigar pelo nosso... Nossa opinião ali, né? Às vezes ele não gostava do que eu tava falando, ele não acha, não, assim. Cala a boca, você não sabe de nada. Mas assim, era depois era paz e amor paz e tudo amor. Mais. Tem mensagem pra você. Sim. Tem mensagem. Cadê? Oi, gente. Olha só. Oi, Aline. Que graça. Tudo bom? Eu queria aproveitar pra te mandar um beijão. Falar que eu sou muito fã da tua voz incendiária, que você, a tua energia, ela inspira a gente, que eu amei trabalhar com você. Viu? Sou teu fã. Beijo grande. Eu amo o Paulo Miklos. Ah, o Paulinho é uma pensa graça, num né? Príncipe, pensa num gentleman, pensa num cara massa, ele assim. Ele é um arraso, é muito de uma energia boa. Eu adorei, amei trabalhar com ele. Tipo, príncipe, sabe aquela pessoa que dá vontade de abraçar e errar assim? É o Paulo Miklos. Ele também é ator, ele faz uns vilões de vez em quando. Falei, ele faz umas coisas bem assim, né? Mas, tipo, é doce. Tipo, não engana ninguém. Não me engana mais, não. Tem mais mensagem aí, gente, pra ela? Qual que é a próxima mensagem? Oi, Aline. Oh, Di. Bom, tô fazendo esse vídeo pra primeiro te mandar um beijo.
dizer que foi muito legal te conhecer no X Factor, né? Tem aquelas pessoas que você conhece, acaba de conhecer e parece que você já conhece há muito tempo, né? E eu tive essa sensação com você. Bom, a Lina é uma pessoa super sensível, né? dava para perceber quando chegava algum artista e cantava alguma coisa muito bem, né? E cantava com coração, assim, ela já se emocionava na hora, chorava. E ela é assim o dia inteiro, né? Ela é sempre a flor da pele, em qualquer situação, muito sincera. Então isso que me chamou a atenção nela e, pô, muito engraçada, né? Era muito legal fazer o programa, né? A gente sentava um do lado do outro, então o programa tava no ar, às vezes a gente já só com o olhar, assim, já entendia o que tava rolando. Eu olhava para ela, já dava para sacar, então a gente ria. Ria o tempo inteiro. O camarim dela era mais animado também, né? Já tinha aquela, não tinha aquela luz branca de escritório, ela já mudou aquilo, já colocou uma luzinha amarela e o som rolando sempre alto, então eu sempre colava lá no camarim e fazia festa junto. Enfim, é uma grande amiga que eu fiz e tenho o maior orgulho de falar para todo mundo o quanto ela é legal e talentosa. Um beijo então para você. Valeu, Aline, saudade sua. Daniela, um beijão também. Valeu. Ah, eu amo de... Que é? E essa alegria é o axé da Bahia? Fala que tem o axé. O que é isso? A gente ficou irmão, sabe aquela coisa de irmão, de zoar junto, de tudo. A gente ficou muito amigo, a gente saía também no, fora do programa. Tipo, a gente criou uma relação muito boa. O dia é massa, sabe? Pensa um menino bom também, super, super príncipe. A mãe dele, a família toda dele é muito, muito. Ele é muito bem criado, sabe? É uma pessoa muito bacana. E a gente, nossa, a gente zoava muito naquele programa. Tinha que gravar o que a gente falava aí. Tá, mas o que tinha no seu camarim que é o mais animado? Você fiquei curiosa agora. Tinha um sonzinho que eu levava, aumentava lá, deixava... Eu contaminava todos os camarins, todos os corredores ouviam o que eu tava ouvindo, né? Ninguém tinha direito a ouvir mais nada. Eu aumentava o som, ele chegava lá e todo... Era mais animado mesmo, cheio de gente... Não parava que um delícia, segundo. Que delícia, Aline. Aí ele ia pra lá, a mãe dele ia pra lá, todo mundo, a gente ia ficar fazendo já farra lá. No que meu delícia. Camarim. Tem mais mensagem, gente? Tem mais uma mensagem, não tem? Olha o Rick. Oi, Aline, tudo bem aí? Sou maluca. Fala, Dani, um grande beijo pra você. Bom, Aline, tô com muita saudade, a gente passou quase um ano inteiro aí trabalhando junto e foi muito gostoso, foi prazeroso, você é demais, alto astral, doida, mas super talentosa. E tem um amigo meu aqui agora no estúdio que quer te mandar um beijo também. Oi, Aline, tudo bem? Um beijo pra você. Foi um prazer ter te conhecido lá no programa e agradeço pela força. Até mais. Ele ficou meio zarulho, né? Olhando pro lado. Mas Cris tá não é zarulho, não. Rick é massa também, gente. A gente era eu, era o Rick aqui, o Di aqui e o Paulo lá. Eu ficava no meio dos dois, assim, tipo, era zoeira, zoeira, zoeira demais. E o Rick é todo pleno, né? Eu brincava com você. Você é pleno, Rick. Todo, chegava todo já impecável, chegava toda maloqueira. Falei, meu Deus, meu sonho é sair de casa como você, Rick. Todo engomadinho, arrumadinho. Eu chegava parecendo uma doida. Pense, pijama, eu chegava lá e transformava, né? Eu falei, a Aline ainda não chegou. A Aline chegará daqui a 20 minutos. Aí depois me maquiava, botava roupa e ficava bonita. Quem que você se inspira, assim, por exemplo, aqui no Brasil ou lá fora? Quem que é seu ídolo? Ah, eu gosto de ficar atenta a tudo que tá rolando, né? Musicalmente, eu... Uma cantora, vai. Eu gosto muito de Bethânia, mas ela é assim... maravilhosa, né? Acho que a gente tem a voz grave apenas, mas não tenho como me comparar a Bethânia. Eu acho ela suprema, assim, uma artista fantástica mesmo que a Bahia deu pro mundo. Ídolo... Renato Russo, brasileiro também, que eu amo. Ele é maravilhoso, gente. Pena que eu não cheguei a ver um show dele. Eu também, eu ouço sempre, sabia? Eu amo. Amo, e Raul Seixas, adoro também. Também amo. E fora do Brasil, gente, ai, sei lá, tem tanta gente. Uma cantora, assim, você fala, nossa, essa cantora... Ah, eu gosto da atitude da Rihanna, eu gosto da postura da Beyoncé. Ai... Assim, mas não tem uma pessoa que eu fale assim, ah, eu me inspiro nela. Nunca consegui, assim, sabe? Porque às vezes inspiração as pessoas confundem meio com, como sei cópia. Lá, uma cópia. E eu tenho pavor. Até quando meio que se inspiram em mim, às vezes eu uso uma coisa, aí eu vejo outra pessoa usando, assim, que eu vejo que foi inspiração em mim,
paro de usar, me dá agonia. Porque você já foi considerada uma das mulheres mais sexy do mundo. Pelos cegos. Ah, pelos cegos não, meu amor. Qual é a sua receita de beleza, Aline? Vai, porque você sempre tá assim, bonita. Ah, eu tô me olhando toda hora aqui, que eu tô achando meu cabelo aguçado. Pronto. Ah. Não, na verdade, assim, eu não sou tão vaidosa, não. Eu quero me apresentar bem pro meu público. Mas você faz ginástica? Faço, mas eu sou mais adepta dos tratamentos estéticos, assim, drenagem, aquelas coisas de tirar celulite, esses treinos. É, já fez plástica, já? Então, plástica, um pouco. Botei um negocinho aqui. Comissão de frente. É, olha o decotão de Aline, hein? Mas eu já tinha, e aí eu só dei uma... Só pra dar uma inchadinha. Mas deixa, gente. Para de dar close nos meus peitos. Eu sou tímida. Mas tá tímida bonita, para... Jura que é a tímida? Dança um trio elétrico. Com, sei lá, baixa um negócio com a multidão, 6 horas, com as roupinhas curtas. É tímida, filha, é tudo atriz, tímida. É tudo encenação. Não, que eu, não sei o que dá em mim. No palco, vai. Mas, é o axé da Bahia. Mas na vida, assim, eu sou super tímida. Aí daqui a pouco eu vou soltando, aí fico de boa. Ô, Aline... Oi. Eu fiquei sabendo que você vai gravar agora em breve um novo DVD, menina! Pois é, agora após carnaval a gente se dedica a outras coisas, projetos. Vou lançar um clipe, já tô preparando o repertório para novo projeto. E já quero saber do figurino já. Nossa, o figurino Minha já tá. Filha... Vai ser babado e confusão, vai ser, é? Vai ser. Jura? Eu sempre dou uma caprichada, né? Nossa, mas é lindo os seus figurinos. Gente, lindo, lindo. Vamos cantar mais pra gente? Vamos. Com essa voz linda? Vamos cantar Aline Rosa aqui no Sensacional! Bora, galera! Bora, Sensacional! Tá bonito! Inspiração dos meus sonhos, não quero acordar. Quero ficar só contigo, não vou poder voar. Pra que parar pra refletir se meu reflexo é você? Aprendendo uma só vida, compartilhando prazer. Porque parece que na hora eu não vou aguentar. Eu sempre tive força e nunca parei de lutar. Como no filme, no final, tudo vai dar certo. Quem foi que disse que pra estar junto precisa? Canta aí! Pensa em mim, eu tô pensando em você e me diz o que eu quero te dizer. Vem pra cá, pra ver que juntos estamos e te falar mais uma vez que te amo. O tempo que passamos juntos vai ficar pra sempre. Intimidades, brincadeiras, só a gente entende. Pra quem falar que namorar é perder tempo, eu digo: há muito tempo eu não cresci o que eu cresci contigo. Juntos no balanço da rede, sob o céu estrelado. Sempre acontece, o tempo para quando tô do seu lado. A noite chega, eu fecho os olhos e é você que eu vejo. Como eu queria estar contigo, eu paro e faço um desejo. Pensa em mim, eu tô pensando. Canta aí, canta aí. O que eu quero te dizer, pra ver que juntos estamos e te falar. Pensa em mim, eu tô pensando em você e me diz o que eu quero te dizer. Vem pra cá, pra ver que juntos mais uma vez que te amo. Aline Rosa aqui no gente. Sensacional. Uma paradinha bem rapidinha, a gente já volta demais com essa lindona aqui. Olha, tudo de bom.